Bruno y Sonny Falou do relacionamento con Miana Lavín, reprodusao, o clima entre os famosos globes está bastante pesado nas últimas semanas. Faz poco tempo que Débora Nascimento e José Loreto anunciará más separasao, o que desencade una serie de otros boatos sobre decenas de celebridades. Miana Lavín no tem cualquier ligasao como historia, mas acabó véndose un nombre envolvido. Marido da atriz, Bruno Gisoni resolvió falar sobre su relación de 6 años como esposa, con quien tem una filla. Esa foto es fruto de todo que plantamos a lo largo de la vida. Todas las boas asoes que eu practica y desde que nasce todos los valores positivos que a miña familia plantó en mí, de alguna forma, refletiráme algo bonito para algún lugar o algún ser, y voltarán para mí a través de la o sentimiento que se moldó en tantos tipos diferentes de amor, a lo largo de los 6 años, oye, chao tao sólidos cuanto a materia viva oriunda de él. O noso amor é incondicional, crescente, vivo e lúdico, comezo o ator. O noso amor é, sim, feito de cicatrices curadas, de un presente apaisonante e de un futuro inspirador. Queremos mucho más de esa vida y queremos juntos. Más historias, más fillos, más gargaladas a las 3 da maña, más billetes de amor na porta de casa, a nosa familia é muito feliz, só teño a agradecer e celar por ela. Eso, encarecidamente, que vivam a vida de voces da mesma maneira, o amor e a felicidade são infinitos, não há necessidade de roubar isso de alguém, aconselho. Por fim, Fisoni pediu respeito. Respeitemo próximo, estamos lidando con vidas, historias lindas de superasao, amizade e amor, que está sendo devoradas pelo homem de forma primitiva. A mim, marido e pai, só me cabe defender e amar a miña familia. Por iso, parem com esa cobardia. E aos profissionais que estão fazendo da vida alheia um circo de horrores, peço respeito não só a minha família, mas a todos os envolvidos. A voces que disseminamos ódio, saibam que a vida é espelho. Fisoni se irritou com seguidora que acusou que a uma suposta traição de José Loreto teria sido o motivo do término do relacionamento. A atriz Marina Rui Barbosa foi apontada como pivo do rompimento, mas un outro nome tamén acabou sendo citado. Miana Lavín, outro nome do elenco de O Séptimo Guardião, así como Marina e Loreto. Bruno Gisoni ficou extremamente irritado con un comentario maldoso de uma de suas seguidoras no Instagram, só. Quería saber si tu a mujer te voto o chifre, soy a fofoqueira, dice a moza. Salvem seus fillos Gisoni nao gosto nada do que le decidi u exporo perfil da pessoa en cuestao. Ele aproveito u e publico un texto repudiando ese tipo de comportamento. O mundo está doente. A humanidade faz da bárbara un circo, da dor un teatro, do choro a risada. Pessoas enriquecen diante da tragedia, piadas ao feitas sobre mortes, sobre a destruição de lares, sobre a dor. Alguns seres sem luz se vendem a qualquer preço por fama, o amigo fofoqueiro virou, jornalista, e hoje tem poder de disseminar ódio, como isso. Depois, Bruno desabafou. Es que xa má fome, o desemprego, a violencia, o que importa é que me está máis miserável que eu. O mundo realmente está invertido.
mas ese ser esem luz nao teriam tanto poder senao juvese, plateia. Se vosé consuma selvayeria, selvayeme. Muita luz na vida de voces. Pai de Madalena, de humano, fruto de su arrelasao com lavin, L finaliza u coma seguinte mensayem, salvem seus fillos. Plantem amor no corazao deles. Pessoas com amor no corazao nao vem dor como entretenimento. Asim, tal vez, salvaremos o futuro. Varios artistas estáos envolvendo na polémica e, usando suas redes sociais, declarando apoyo a Débora, Marina e até a José Loreto.